Quanto mais rápido a Terra e os seres se transformarem, mais rápido o bem-estar e o equilíbrio chegarão ao convívio no planeta. É. Ah, olha, deixa eu falar uma coisa. Acreditem, há muitos seres cósmicos auxiliando neste momento o orbe terrestre, este processo de transformação. Aí vocês vão falar assim, mas ninguém viu, nunca viu um extraterrestre, deixa eu... O que você quer ver, nessa dimensão que nós estamos, tão pesada, tão densa, eles estão numa dimensão mais suave, eles estão numa vibração muito mais rápida do que a gente. Então nós não conseguimos, com esses olhos da carne, vê-los. Né? Então as pessoas dizem, ah, nós mandamos sonda para Marte, para outros planetas, e a gente não vê vida. Não é esta vida, nós estamos procurando esta vida. Existem outras vidas em outras dimensões. Então deixa eu te falar uma coisa, neste momento, neste processo de transformação que nós estamos passando, graças a eles, eles vêm nos ensinando a todos que sempre há caminhos melhores para seguir. Olha que interessante, esses seres cósmicos, eles respeitam o nosso livre-arbítrio. Eles não fazem nada para, vamos dizer, não respeitar o nosso livre-arbítrio, porque eles já entendem sobre o amor, né? Sobre o amor universal, sobre que você, como eu sou um pedacinho do pedação, né? Eles são tão amorosos, eles já entenderam a lei do amor. Eles não são que nem a gente, falso, sorri, mas fala mal por trás, não querem mais puxar o tapete, não ficam fazendo fofoca. Não, eles são seres que eles entendem todo o nosso processo. Existem alguns seres que ainda erram, vamos dizer assim, apesar que o erro e o acerto não existem, mas existem alguns seres que ainda estão num patamar de evolução, que gostam de disputar. Sabe aqueles seres que gostam de torcidas uniformizadas e saem e brigam? Meu Deus do céu, são seres que ainda estão, vamos dizer, passando por essa situação. Esses seres ainda não aprenderam, é só isso. É só isso. E o que nós temos que fazer? Nós temos que ter compaixão, não criticá-los e falar, olha que absurdo, mas que coisa. Não, são seres que estão ainda no seu processo de desenvolvimento. Esses irmãos cósmicos, eles nos olham exatamente assim. Sabe aquela pessoa que só quer ter o lado material, as coisas que são passageiras? Tudo passageiro aqui nessa dimensão que nós estamos. Tudo nós vamos deixar. Tem até aquele ditado, caixão não tem gaveta, não é verdade? Nós vamos deixar tudo, mas nós precisamos utilizar tudo. Nós precisamos ser felizes, porque as coisas materiais aqui são muito, muito boas. Nossa, é lindo, esse planeta aqui é maravilhoso. Então nós temos que usufruir. Sim, mas sem se apegar. E assim são as pessoas. Você tem que amar as pessoas, mas as pessoas não são suas. Elas estão passando pela tua vida. Tudo aqui passa. As coisas ruins, elas são passageiras. Mas as coisas boas também são passageiras. Então esses irmãos de luz, eles entendem, vamos dizer, o nosso apego ainda. Não, tanto é que a gente fala, é minha mulher, é meu marido. Assim, é meu carro, é minha casa, meu apartamento, tudo é meu, nada é nosso. Tudo está emprestado. Né? Então, olha que interessante. Esses irmãos vêm nos ajudar e nos compreendem, porque daqui a pouco nós vamos ter uma consciência mais alargada. Então nós estamos vivendo agora num mundo de renovação e eles estão perseverantemente nos auxiliando no nosso despertar de uma vida mais verdadeira,
e de acordo com a nossa essência, ou seja, de acordo com o nosso coração.